Olá pessoal, o Alisson novamente. Estaremos agora fazendo então o desafio sudoeste, né, dos Estados Unidos na dificuldade Jurássico. Esse é uma meta que nós temos de 14 horas e meia. Esse mapa eu já terminei ele uma vez em 8 horas e 46 minutos. Vamos ver se nessa a gente consegue um pouquinho menos do que o outro mapa que foi feito. É um mapa que eu digo assim, um pouquinho complicado. Mas já tivemos um mapa pior, acredito eu. Esse mapa ele só tem umas coisas que é complicada, né? Digamos assim que o custo de edição do terreno ele é muito caro. Nós temos apenas 6 fontes de energia, o máximo que a gente pode estar colocando. Nenhuma melhoria de construções. As características físicas negativas reduzem drasticamente a longevidade do dinossauro. E temos dinossauros selvagens. Nosso dinheiro inicial são 3 milhões, certo? Então esse vai ser o mapa de agora. Para quem já nos acompanha, fiquem ligados aí com as dicas. E quem não nos acompanha ainda, se inscreva no canal aí para estar dando uma força aí para o nosso canal, beleza? Então vamos lá, nosso sudoeste dos Estados Unidos. Dificuldade Jurássico. Iniciar jogo. Ok. Então, no início, provavelmente nós vamos ter que fazer umas pesquisas e depois despachar os nossos funcionários para nós termos pouca despesa. No coração dos Estados Unidos, esse desfiladeiro labiríntico já foi cenário para algumas pesquisas bem questionáveis. Mas com tão pouca vegetação e recursos severamente limitados, poucos conseguem sobreviver no clima como esse. E os que conseguem? Bom, eles são perigosos, mas podem ser grandes atrações se você conseguir convencer os visitantes a virem. Então esse é o nosso início, gente. Já deu para ver que nós estamos sem dinheiro aqui. Não é 3 milhões, já veio menos do que era para vir. Não sei por quê. Deixa eu ver aqui. Olha o salário dos cientistas. Ah, mas também eles querem arrebentar a gente com isso, né? Olha só. Ah, não. Manda em... Deixa eu... Só temos que ver uma coisa aqui. Pera aí, antes de eu mandar embora. Questão de logística. Quer centro de ciência. Domínio. Muito caro. Pode despachar isso aqui. Muito caro. Muito caro. Muito caro as coisas. Parar aqui, deixa o jogo pausado aqui. Vamos fazer um centro de ciência aqui. Digamos que no início a gente tem que aproveitar todo o espaço possível, gente, todo. Tá.
Deixa eu ver uma coisa aqui. Temos cercado já? Temos. Então já vamos pegar aqui. E fazer um cercado por aqui. Fazer um cercadinho para cá. Beleza, já vamos vir aqui para a parte de energia. Pesquisa mais barata, influência. Vamos fazer essa parte aqui. Deixa eu ver outra coisa aqui que dá pra gente estar fazendo. Centro de funcionário. Beleza. E as galerias depois nós temos que fazer. Antes disso, deixa eu ver onde é que nós temos dinossauros, porque eu sei que tem dinossauro por aqui. E nós precisamos fazer um cercado e colocar eles, para a gente conseguir um dinheirinho aí. Então vamos lá. Vamos começar por esses daqui. E aí, meu nome é Isaac Clement, é um prazer te conhecer. E sabe quem mais não vê a hora de te conhecer? Deixa eu ver se eu Eles consigo mesmos, os colocar ele para dinossauros. fazer. Não, tem que ser manual. Você tira foto que nem profissional. Faz casamento e festa de aniversário também. Aperto observado. Disparo não atingido. Eita coisa, hein? Tá difícil. Bem-vindo ao seu futuro e ao nosso passado. Eu sou Plebeu. Eu era da gerência até as coisas darem errado. E agora sou uma espécie de defensor. John Hammond queria um mundo com dinossauros. E eu quero que a gente cuide deles. Espero que você também. É o oposto de sutil. E não falo do homem. Não, esse é o Chasmossauro. Ele tem coloração dinâmica e essas grandes aberturas Já que se chamam podemos trazer fenestra. eles para cá. Em um rufo que se eleva acima Seleção de sua cabeça. múltipla, gente. Ó, É um o C, dinossauro que apertem o diz, C. cheguei chegando. Transportar, Então, transportar, talvez seja um pouco transportar. igual ao Owen. Transportar, transportar e transportar. Finalizar seleção e jogar eles para cá. 3, 4, 5, 6. Acho que eu vou ter que fazer um muro um pouquinho maior. Ver se a gente consegue
limitar um pouco esse espaço para eles. Deixa eu aumentar um pouquinho. Ah tá, a energia já foi feita, né? Pera aí, gente, já vamos fazer outra coisa aqui. Hotel, abrigo de emergência, perfeito. Nós precisamos disso daqui. Vamos ver outra situação aqui. Caso venha alguma doença. Nós precisamos disso daí. Portado. Vou trazer isso aqui mais pra cá. Vamos colocar... Ah, temos que fazer a galeria, tá. Pesquisa concluída. Temos a parte da galeria. E precisamos criar a usina elétrica. Para isso seria o início, gente, tá? Deixa eu só colocar aqui, senão a gente fica perdendo tempo. Primeiro vamos ver essa situação aqui. Já vamos colocar isso daqui aqui. Colocar bem aqui, ó, para ele já pegar os dinossauros que tiverem na lateral. Guarda florestal, quero que faça o escaneamento. E estamos já com um negócio bem alto. Então, agora, gente, cabe a gente admitir, porque nós não vamos ter dinheiro suficiente. Demitir. Pois então, qual desses eu ficaria? 3. Deixa eu ver aqui, porque a gente tem que pensar bem nessa parte aqui. Tá, para início vai dar. Caso venha alguma doença. 3, então nós precisamos que tenha 3 aqui. Então esse aqui vai ter que ir embora. É. Vamos demitir esse daqui, senão é muito dinheiro. E já deixa eu ver outra coisa, porque nós temos mais dinossauros por aqui perto. Só deixa eu procurar onde... Porque nós temos alguns dinossauros por aqui. Aqui. Então é sentido... Deixa eu ver... Pra cá, linha reta. Toca pra lá. Pra cá, aqui perto, nós não temos algum também? Era pra ter uns pequenininhos por aqui que eu lembro. Aqui. Ah, o tempo tá rodando, esqueci.
A questão da vegetação aqui, gente, é caro pra caramba, tá? Folha baixa. Vamos ter que tirar um pouco da água. É folha baixa mesmo. Folha baixa. Meu, isso é muito caro. Olha só o tanto que vai ser, gente. Nós estamos com 440, certo? Ó, cliquei. Já morreu 140 mil reais nessa brincadeira aí. Vamos ver. Ainda assim, ó. Sobrou muita água, tá? Acredito que agora já deu, tá? Vamos colocar aqui isso aqui. Aqui nós temos um espaço bom pra gente colocar isso aqui, ó. Pra começar a render algum dinheiro. Nós estamos com o dinheiro na estica. E agora vamos ver se a gente consegue trazer gente, né? Demanda de gente aqui. Acho que nós vamos ter que mandar alguém mais embora aqui porque tá muito caro o negócio. Esse aqui eu vou mandar embora. Precisamos de lucro, gente. Enquanto isso, vou pegar esse helicópterozinho aqui, ó, e vamos sedar mais outros lá. Deixa eu só tirar uma foto desses nossos amigos aqui, para render mais um dinheirinho. Mas é pouco. Vamos à procura de mais aqui. Opa, estamos perdendo menos dinheiro agora. Está quase nivelando a nossa conta. Com esses daqui a gente já vai ter um lucro bom. Sauro em 5 já vai dar um lucro lucro bom pra gente. O amiguinho aqui é meio lento e meio grande, então é mais fácil da gente conseguir. Okay, temos aqui um dinossauro. Este dinossauro tende a ser tímido e gosta de se manter reservado. Além disso, é casca grossa, então é bem casca grossa. Acho que era isso. 1, 2, 3, 4, 5. Fechou. Vai de volta. Vamos trazer para cá o Nodossauro. Só precisamos dar uma olhada no nosso ambiente. Ah,
A área tá grande, tá. Folha baixa. Então vou fazer o seguinte. Só 20 negativo, tá bom. Vamos pegar esses dinossauros aqui. Seleção múltipla, aperta a letra C. Aqui, aqui, aqui e aqui. Agora aperta a letra C de volta para finalizar. E vamos jogar eles para cá. Vamos colocar um pouquinho de água. E já vamos ter o nosso lucro. Show de bola. Cada passo adiante melhora a vida dos dinossauros. A avaliação do parque. Este objetivo é mais uma dessas etapas críticas. Vamos passar o tempo para frente. Quando tiver tempo. Preciso saber quantas pessoas nós temos aqui. O parque está evoluindo, então, mas sempre podemos fazer mais. Seria ótimo se você pudesse melhorar a avaliação do parque. Como é que ficou torto? Estranho. Não era pra estar assim. Mas tá. Comida, bebida e presentes. Por que restrições? Não é para ter restrições aqui? Qual é o problema aqui? É, fica inventando essas modas aí. Eu vou entender o porquê restrição aqui. Tolice. Fundos insuficientes. Entrega do espécime confirmada. Concluído. Se me entregue. Espécime transportado. O espécime foi entregue. Poxa, 11 mil já? Ah, os nodossauros. Já chegaram, então. Folha baixa. Pronto, agora temos que esperar um pouco até arrecadar um fundinho aí. 14 mil, mas vai aumentar. Eu acredito que deve chegar ali aos 40, 50 mil de lucro. Pelo menos. Até mais. Observação.
com o lucro disso daqui já vai passar. 60. Show de bola. Deixa eu ver se agora vai dar. Tudo por causa desse negócio daqui, ó. Tirar fora isso daqui. Aqui vamos criar já também um banheirinho. Pois já precisamos também de um local desse, mas tá, vamos esperar um pouco. Vamos esperar arrecadar um trocado. Enquanto isso, vamos colocar um pouquinho mais aqui de folha baixa, né? Trilho. Pronto. Agora nós vamos precisar é de um centro de paleontologia, né? Paleomédica. Instalação paleomédica. Tá. Vamos precisar de um dinheirinho aqui. Vamos tirar umas fotos. E a gente consegue um dinheirinho extra. Nodossauro. Assim a gente já vai ter um dinheirinho para nossa paleomédica. Instalação paleomédica. Se bem que aqui já curamos o dinossauro. Porém, mesmo assim é bom a gente ter. Tá, enquanto isso, vamos colocar outras coisas que a gente precisa. Precisamos de visitantes, né? Poxa, nós podemos ter 500 visitantes, mas precisamos de alojamento. Oh, já vai dar um dinheirão bom pra caramba. Acredito que a gente suba de estrela agora. Vai vir mais visitantes. Vai dar uns 350 visitantes.
300 ou 350. Estamos com 100 de lucro. Serviços aprimorados, tá. Preciso saber aqui. Beleza. Energia. Subestação repetidora. Monotrilho. Caminho largo seria a nossa próxima etapa. Pois então, nós temos... Como é que não chegamos aos 350? Tá faltando alguma coisa? Deve ser o caminho. É. Será que a gente colocando o caminho assim resolveria? Nunca fiz esse teste. Se aumentaria o povo, mas não sei se aumenta. Ah, aumentou. Legal. Vamos chegar a uma estrela. Logo, logo. Eu não dou parabéns para as pessoas à toa. Pensando bem, eu nunca falo nada à toa. Mas, bom, vamos lá. Parabéns por aumentar a avaliação do parque. Show de bola. Idade. Caminho largo. Precisamos disso. Tá, e para isso precisamos de mais gente. Eu só queria te agradecer por assumir o último objetivo. Você é incrível. Nesse ritmo, logo, logo você vai estar administrando o parque. De certa forma, eu sinto como se já tivesse. Beleza, só que temos mais um probleminha aqui. Vamos para a parte de cientista. Precisamos de cientistas bons e baratos. Coisa que está difícil de achar. Olha aqui, as expedições mais baratas. Não seria o meu caso. Até 20 mil daria para pagar. Mais do que isso, a pessoa teria que ser muito boa. A gente tem como melhorar isso? Deixa eu ver, tem. Construa um centro de funcionários. Enquanto isso, estamos ganhando nosso dinheirinho, né? Ah, 200 mil. Então, beleza, já dá pra gente aumentar. Já dá pra ter uma renda aí gasta de pelo menos uns 60 mil, né? A mais. Tá. Deixa eu criar o centro de funcionários. Vamos ver como é que fica a nossa situação. Melhoria de funcionários. Habilidades, beleza. Precisamos de coisas baratas. Vamos contratar esse aí. Agora vamos fazer aqui uma nova contagem de candidatos. 26 mil. Logística boa.
105, muito caro. 48, 21, incubação mais rápida. 21, interessante. Acho que dá pra gente pegar esse aqui. Acho que já dá pra gente fazer algum tipo de pesquisa. Beleza, então vamos lá, vamos começar a fazer isso. Poderíamos ter mais alguns dinossauros aqui, né? Temos os pequeninos aqui. Mas acho que a gente teria mais algum por aqui, não teria? Aqui. Show de bola, daria pra gente estar trazendo esses daí pra cá. Aqui pro centro. Precisamos de um monotrilho. Porém, daria. Pelo menos pro início. Só ver uma situação. É, aqui daria. Jogamos pra lá, né? Pra cá. Se vou trazer pra cá, nós vamos precisar trazer o monotrilho pra cá. Deixa eu já fazer outra pesquisa aqui de caminhos. Enquanto isso, tô só pensando na parte do monotrilho. Monotrilho, provavelmente a gente deveria deixar ele por aqui. Tá, vamos fazer aqui mesmo. Seja o que Deus quiser aqui. Isso, vamos ter que trazer mais uma coisa para cá. Enquanto isso, vamos lá pegar o nosso avião e vamos sedar aqueles dinossauros. Eu acho que são quentrossauros aqueles lá, ou gigantro, agora não lembro o nome. Gigantossauro, quentrossauro. Aqui perdido. É um deles. Veja por esse lado. Clientes satisfeitos tendem a gastar mais e nos dar uma avaliação mais alta. Hein? Hein? Ah, pelo menos alguém precisa relaxar por aqui. Meu nome é George Lambert. Você já deve ter
reparado que lidar com animais pré-históricos é problemático. Mas a imprevisibilidade é o que realmente nos mantém alertas. Os cientistas podem até ser capazes de trazer os dinossauros de volta, mas são as cercas que os seguram. Sem elas, nada disso seria possível. Gigante espinossauro. Ele é grande, mas administrado. Apenas tome cuidado com aquelas omoplatas. Elas podem estragar o dia de qualquer um. Acho que seria isso. Temos mais algum? Esse é um nodossauro que estava aqui perdido. Eu acho que ainda é um deles mesmo. É um nodossauro perdido. Esse aqui e vamos trazer pra cá, onde que já era o lugarzinho dele, e agora vamos levar esses outros aqui, esse aqui, esse, ó, gigante espinossauro, acho que é isso, né? Pra cá. Aqui. Eu tenho uma nova tarefa para você checar. Vamos fazer algumas construções novas. Somos uma empresa profissional e precisamos de instalações de primeira linha. Precisamos de mais uma pesquisa aqui. Serviços médios. Não adianta ter duas, né? E vamos colocar um portãozinho e vamos pedir para a Guarda Florestal 2
vir aqui fazer a leitura de vocês. Feito os serviços médios, nós já vamos ter mais um ganho. Desbloqueio, tá? Deixa eu só ver aqui. Aumente o limite, beleza. Conforto, eu preciso disso aqui. Isso aqui seria a próxima etapa. Temos 400 e pouco, então podemos colocar essa parte aqui. Aqui. Comida, bebida, tem andamento, presentes. Então vamos lá, o que que falta aqui? Folha baixa. Acho que agora já deve ter dado bastante. Ainda assim, precisamos de mais um pouco. Espaços abertos, está tranquilo. Vamos colocar a parte do monotrilho. Show de bola. Essa é a parte do monotrilho. Já tem mais um lucrinho. Chapéus. Aqui. E aqui. Chance de perder. Mas tá. Precisamos de mais folha abaixo. Espaços abertos, podemos usar essa parte aqui, ó.
Meu Deus, hein? Agora vai dar. Pronto. Tá bom isso aí. Vamos ver como está. Ah, temos a parte do abrigo aqui que temos que dar uma melhorada. Acho que vamos precisar de um banheiro. Talvez um hotel, um alojamento. Já liberamos esse? Já. Então, nós precisamos ainda de mais coisa. Então, deixa. Vamos colocar um pequeno. Até teria um pedaço bom aqui, né? Tá, beleza, show de bola. Vamos ver alguma melhoria aqui que dá pra ser feita. Cercado. Passeio, portão. Plataforma, show. O que eu precisaria agora, se fosse? Hotel, mas aí a gente já precisa de mais. Começar pela cerca. Qual é o nosso lucro? 274. Mas vai aumentar um pouco agora com o hotel. Deve ir para uns 320. Acredito eu. A observação é um conjunto de habilidades-chave na área de segurança. Caso esteja se perguntando se vou ficar de olho em você enquanto cumpre este novo objetivo, a resposta é sim. Vamos colocar a água aqui no meio. Mais pessoas no parque significam mais chances das coisas darem errado. Nossa postura deve ser proativa. Se estamos reagindo, é porque já é tarde demais. Fazer com que outras pessoas cumpram tarefas é uma arte. Alguns chamam isso de liderança. E você tem a manha. Um pouquinho mais de água. Agora tirar um pouco dessas plantas, vamos tentar colocar agora o negócio certo. Acho que agora já deve chegar nos 100%. Olha, fechou. Era isso que eu queria. Já ganhamos o contrato já, né? Já ganhamos o contrato. Show de bola nessa parte. Sério que tá dando lucro de 400 mil? Pá, cara, coisa boa. Muito bom. Beleza pura. Essa parte aqui já tá na hora da gente fazer outra coisa aqui, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver se a gente consegue contratar mais alguém de diferente. Incubação mais rápida. Salário. Domínio. Motivação. Incubação. Tratamento flexível. Não. Vamos ver gente nova. 26.
Extração. Incubação. Mas o que aqui que nós temos? Incubação, incubação. Tem coisa muito cara ainda aqui. Pesquisa mais barata. Eu só vi uma situação aqui. A gente consegue estar melhorando eles? Conseguimos, né? Expedições. Pesquisa. Muito caro esse pesquisa aqui, ó. 213. 213. Ó, esse aqui é muito mais barato. O outro dá pra mandar embora. Incubação mais rápida. Cinco, seis, sete. 60. Expedições mais baratas. A gente teria que estar melhorando essa parte aqui, ó. Melhoria de funcionários. Quanto é que tá? Oh, nosso lucro tá alto. Até poderia estar investindo, né, gente? Mas vamos fazer primeiro essas daqui. Vamos ver o que que vai dar. Vamos fazer com calma. Enquanto isso, nosso dinheiro vai dando lucro. Só precisamos... Deixa eu arrumar aqui a cerca. Não, aqui. Aqui. Deixa eu passar essa parte da energia pra cá. Tira isso aqui, tira isso aqui. Cai fora, cai fora, cai fora. Vamos fazer essa parte nova aqui. Com estes daqui, ó. Comida primeiro. Show de bola. Bebida. Show de bola. E presentes. Show de bola. Já cada um chega aqui ao seu final. Temos mais uma cerca, tá? Só depois. Vamos ver se tem mais uma coisa para ser feita aqui. Passeio. Então vamos fazer o passeio jurássico aqui. Vamos colocar esse aqui para descansar. Esse aqui, esse aqui, esse aqui. A mesma coisa aqui. E esses daqui. Pronto, show de bola. Já vamos aumentar mais um pouco o nosso lucro. Como é que nós estamos? Abrigo tá bom, banheiro, transporte, visitantes, a lotação do parque está praticamente no máximo.
Tá sentindo esse cheiro? Muito bom, já estamos na segunda estrela. Deixamos isso fora do catálogo. Estamos com 45 minutos de jogo. Não, eu tava falando do doce cheiro do sucesso. Esse é o seu trabalho, continue assim. Ah, não quero fazer lagoa. Por enquanto, não. Eu preciso dar uma melhorada nos nossos outros negócios. 4 expedições mais baratas, nível 1. Aí iria para a logística no 3. E eu pagaria mais barato. Aqui, ó. 3, 3, 2 e 1. Diria que tá tendo mais um com 3 aqui. Nosso lucro. Muito bom. Daria pra gente estar aumentando agora mais um pouco, né? Deixa eu só ver aqui a parte de comida. Uma população de carnívoro. Nós vamos ter. Então vamos fazer aqui um cercado. Para que a gente possa estar tendo uma melhoria nisso. Digamos que eu não sou muito fã dessas coisas aqui, mas vamos fazer. Vamos fazer fechadinho aqui que é melhor. Vamos pegar o nosso helicóptero. Vamos pegar o nosso helicóptero e vir pra cá. Não tenho o que fazer. E vamos trazer os carnívoros aí. Assim vamos ter mais uma renda. E aí a gente então finaliza a primeira parte do nosso vídeo aqui. O problema é acertar isso. Eles são muito pequenos. Esta é a doutora Kajal Dua. Ela sabe tudo sobre a ciência da paleocuradoria. Quando ela fala, eu sugiro que você escute. Ah, que difícil de acertar essa desgraça aqui. Mas não se deixe enganar por seu tamanho. Ele é um caçador implacável. Vamos, me ajuda. Dardo parece ser maior que os dinossauros, mas tá bom. Meu Deus, que sorte. Nunca mais.
Deixa eu ver se tem mais algum pra sedar. Tem três ainda. Onde é que eles estão? Poxa, pega! Aí. Agora deu. Livre-se das doenças, melhore a receita. Tá, agora vamos pegar esses dinossauros. Não faz ideia do que envolve o cuidado dos dinossauros. Confira esse novo objetivo e você entenderá o que eu quero dizer. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No entanto, é a parte do negócio que realmente interessa. Aqui sim, só sobrevive o mais forte. Show de bola. E agora vamos trazer para esse cubículo aqui que eu espero que dê. Pronto. Será que a gente vai conseguir já aqui no comida para eles? Já. Pode pedir para fazer. Os ovos não precisa. Vamos tratar já uma doençazinha aqui. Vamos ver o que, dá para ser feito. Ah, nós não conseguimos. Temos que melhorar então outra coisa aí. Precisamos fazer isso aqui. Ah, cara. Você precisa de mais um com três. Novos em 8 minutos. Esse aqui daria, né? Expedições mais baratas, mas eu não preciso agora. Vamos arriscar. E rezar para que a gente não precise de nada disso daí agora. Vamos fazer uma pesquisa aqui enquanto isso. Não temos a quantidade certa. Vai ter que ficar assim. Reabastecer. Só vamos acabar de fazer essa uma hora aí, gente. De jogo. Colocar eles aqui. Já vou pensar em colocar um pessoal aqui de resposta. Espécime sendo transportado. Transporte do espécime em andamento.
lá. Transporte realizado. Requer observação, então. Já vamos pedir para colocar isso aqui. E guarda 3, vem para cá. E aqui. Guarda 2. Cancela essa parte. Não existem melhorias, né? Então temos que ficar nisso. Falta areia e carne. Areia e carne. Parece que temos boas notícias. O objetivo mais recente foi concluído. Sabe essa sensação boa de dever cumprido? Ela nunca enjoa, eu te garanto. E carne... Ah, e abre aqui que vai vir trovoada. Nós estamos trabalhando em cima disso daí. Então, visibilidade reduzida. Vem pra cá. Precisamos de uma instalação paleomédica. Abertura baixa, já podemos fechar. Vamos arrumar isso aqui. Fechou, né? Beleza. Agora vamos lá. Aqui. Aqui e aqui. Nosso lucro deu uma baixada, mas tá bom. E já estamos chegando a praticamente uma hora de jogo. O que eu quero aqui é de colocar todos esses daqui pra cá. Praticamente já estão felizes. Nosso lucro está bom. 300 e 300. Uma média de 700. Transporte iniciado. Transporte em andamento. Com o tempo eles recuperam-se. Então tá bom.
Show de bola. É isso aí, gente. Por enquanto é isso. Nosso parque está dessa forma. Ó, tudo praticamente 100%. Só essa parte aqui, ó, que está um pouco abaixo. Por causa dessa demanda. Mas ainda assim tá bom. Então, essa primeira hora é isso daqui, tá, gente? Vamos arrecadar um bom dinheiro aqui nessa parte, tá? Porque depois a gente tem que começar a investir em novos dinossauros e isso gera um custo alto. Então, assim, ó, evitem de ficar fazendo despesas em cima disso agora. É, vamos manter o nosso lucro pelo menos de 300 mil por minuto, tá? Eu não recomendaria menos do que isso nesse mapa, ok? Pelo menos não por enquanto, tá? Então, a próxima hora, vamos ficar em cima disso daqui. Nessa faixa de 300, 350, 320. Mantendo isso daí, nessa faixa de 300. Não baixando muito abaixo disso daqui. Beleza? Então, ficamos por aqui. É, se inscreva no canal, compartilhe um vídeo com os amigos de vocês. E esse é o nosso mapa da cidade do cidade não, né? Do nosso mapa do sudoeste dos Estados Unidos. Vamos registrar aqui. Sudoeste dos Estados Unidos, modo Jurássico. Sudoeste. Fechou, gente, é isso daí e até a próxima. Um forte abraço a todos. Tchau, tchau.